está a começar. Cala-te. O que é que o mano disse? Senta-te aí, meu filho. André! Olha, vais sair! Boas, André. Para onde? Bora nessa. Para onde? Quer jogar safe? Uhum. Ok. Já tens a skin de caneta? Caiu é mal. Olha, podes ir lá tipo lá para trás. É que eu caí bem mal, só que eu consegui cair cá na frente. Eu só consegui cair no castelo. Só consegui cair no castelo. Tem materiais de final. Oh, espera. Estás bem do outro? Não, pois. Também não. Só tenho armas cinzentas. Bora já indo para a safe. Não. Armar um bocado. Se quiseres subir aqui à montanha, tem aqui um caminho. Não gastes materiais. Ah, sim.
A safe não está assim muito longe. Pois não. Pois é que eu vim aqui, né? Ainda nem sei uma bomba tem. Ah, ok, uma tática azul agora. Estou a disparar sem querer. Ok. Se quiser de shield. Encontrei dois escudos enquanto. E agora um slurp. Um slurp e um escudo enquanto. Sofri dano de queda. Estás a usar. Olha João Pereira. Era para mim. Eu tenho granadas até Setúbal. Tenho 6 de peido e 3 normais. Aqui é o fight. Estás em live, não estás? Estou. Ah, ok, pensei que estivesse para fazer tipo vídeo. Tens aqui uma tática azul e palmos verdes e coraços. Jesus, Loro lutou. Vídeo do local de A Hora do Show. Pampa Azul. Olha, ninguém vê esta casa. Já reparaste se fores para a mesa dos DJs não dá para entrar lá dentro? Olha, vou deixar aqui 3 granadas. Não dá para entrar onde? Vai para a mesa do DJ. Ah, aqui, já. Yeah. Oi, Gui. Também não sei porquê, mas está a saber. Tem gajo aqui. Já, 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 já reparei. Tem rocket. Tem lugar? Ele tem rocket, o problema é esse. Se não tivesse lagado, não. Ih, Jesus, que tiro nos cornos que ele veio. Picareta, não sei. Que adiciona para jogares. Se quiseres, claro. Ganhei agora a dança. Picareta ainda não ganhei. Como é que se ganha a picareta? Nem sei. Oh, uma cobra, como é que se ganha a picareta? A picareta? Sim. Mete aí. Tem um problema. Oh, depois eu vejo, deixa-te.
Eu ganhei agora aquele, a dança. A skin da NFL ganhou uma cena nova. Quais é que são? É este. Como é que está? Amanhã os grandes jogos da NFL. Espera aí que eu já meto. Aqui é dois meses. E caixão deste rabo só. Bora Minas. Minas matreiras. Aqui está, nunca mais ali. Boa, Zé. Dezinho, Zé. Passe no casal do Zé. No casal. No canal do Zé. Mr. Semblano. Tadinho, Zé. Tá fixe esta skin para as armas. Se eu te tomo, tu estás fazendo a bomba. Minas. Pessoal, partilhem todos a live. Deem o gosto com o nariz. Bora. E digam aí, hashtag MacOver. É feio. É lindo. É feio. É lindo. Pronto, hashtag MacOver é lindo. Só para não chorar. Não caias na minha pampa, oh boy. Está aqui onde o moleque neve, todo bugado. O que é que acham deste boneco neve? Morreu. Olha a minha pomba aqui, uma pomba. Se quiseres uma tática azul, tenho, queres? Não, já tenho pomba azul. Ok. Vou deixar aqui. Tu queres ganhar a picareta? Yeah, já, queria. Não sei como é que se ganha, mas já. Deixa eu fazer missões comigo então. É fácil. Mas agora não vou fazer. O evento é até quando? São 37 horas, ainda falta 37 horas para o ver onde que está. Quantas? 37 horas. Ai, tem não, tenho tempo. Depois de quando eu acabar a live, está-se bem? Ainda ajudar os teus inscritos a ver os sítios. Oh, isso é muito seca. Ai, Martins, que bota. Yeah, bota. Bota. Oh, meu, estou todo bugado. Oi. Agora não consigo pôr-me em cima disto. Oh mano, estou todo bugado. What? O que é que saiu?
Bora lá, pessoal, partilhem todos a live. Foste tu? Yeah. Ok. Mas viste alguém? Não, esperei mesmo porque quero. Posso, quero. Ah, ok. Ai, tu não foste? Foi. Agora caguei-me tudo. Uma pampa verde. Já tenho. Veja aqui, dois mini shields. Olha, queres levar as novas granadas? Não. Tem aqui se quiser. Olha, tenho aqui granadas. Está-se bem, Zé? Quando nós morremos eu digo... Estás a levar minis? Já. Yeah. Então anda aqui a buscar mais um. Pessoal, passem no meu canal do Mr. Sambana, acabou de comentar, para lá. Como é que é? Não deixa-me granadas, boi. E deixa-me assim um slurp e tudo. Quanto é que tens? 678, mas é. Ai, o boi, tem mais que eu. Eu tenho 526 de madeira, 60 de pedra e 118 de ferro. Não pode ser. A madeira não foi bufada, os materiais, quer dizer. Não sei. Acho que foi bufada. Olha, olha a minha skin das armas. Vê se gostas. Compraste? Comprei. Podias comprar o marshmallow. O burro só tinha 500 V-Bucks para gastar. Eu tenho 1008. Se tivesse mais 500 V-Bucks já tinha comprado. Olha, quantas bolas de sniper tens? Bolas ou balas? Balas. 12. 12? Ok. Já estou full material. É, pampa azul. Ainda não vi como é que está o novo prédio. Não é? Já estás full? Já de madeira. Estou com 800. Acho que eu vou fazer. Hello, Aqua! Granadas! E agora me matava um gajo. Era rei, tinhas de admitir. Já. E se eu te dizer que isto não foi loteado? Eu se eu te disser que já sabia. E se eu te disser que ao longe vi aqui um baú? E se eu te disser que faltam 28 gajos? E se eu te disser que está aqui gajo? É? Pois está.
Puxou-te, não está-te a rushar. Está-me a rushar. Ganhei duas grandes. Perdi-o. Oh, é, oh mano, é um marshmallow, é um marshmallow. Ai, quase. Oh mano, what the hell, estão dois em mim. É um default e um marshmallow. Aquele sim é de marshmallow. Cuidado com o outro em baixo. Vai-te puxar, vai-te puxar, está-te a puxar. Fica acampado. Se eu tivesse traps. Ih, perdeu a grana. Puta. Pô, tu e o chão, meu. Vai viver. CMG! Ah, tá cagão, meu coisa bugou. Deus, é da escrema amar, boi. Eu sei que mal caraças. Andas aqui a armar-te. Olha! José Samblano, José Samblano, José Samblano. Uau! Samblano, José. Anda lá, Samblano. Samblano, José. Vou mudar de skin, nesta está-me a dar azar. Sim, Zé, és feio. Vai triste, que eu nunca joguei. Quem? Oh. Já gastaste 5 euros, estás bem viciado, Zé. Já venho. Toda lá esse nome, que a gente está no jornal do mesmo semblante. Tipo um gajo que eu nunca conheci, não sei quem é que eu acho. Mas deve ser alta gajo. Sério. E Simão é gay. Tipo Simão. Na escola está-me sempre a tentar seduzir. Eu nunca quero. O que tu queres, pá? Não, olá. Fácil. Tudo bem? Bolas, Macoba. Então, fez. Calma, tá, vai tudo. Assim não. É, cheio. Às vezes. Uma coisa, vamos pronto. Era bom ou não? Não, mano. Eu acho que a melhor dança que já veio num Battle Pass é esta. Não vi magia. Chico, se tivesse a vir a ver, opa, anda a jogar. Estou a ver um vídeo de marshmallow, portanto, tecnicamente, eu estou para patrocinar o Fortnite, correto? Agora, tu nunca viste isso?
Não, não vamos aí nada. Irmão, se eu cair ali, eu sei onde é que, como é que consegues pesar a picareta. Pronto, está bem, para de ser bebê. Eu sei onde é que vais buscar a picareta, tens neste sítio. Tens neste aqui, sítio. Depois há um aqui. Tens neste aqui. E tens aqui. Estou andando aqui. Não, uma porra. Aí é aqui onde? É aqui é onde? Eu sozinho, para aqui. Está bem. Está sozinho. Estou mesmo sozinho. Estás. Porque agradável sozinho agora. Já. Está aqui, gajo. Mano, estou sozinho. Juro que estou sozinho. Está bem, mas eu não estou. Eles já me viram os bois, nem caí ainda. Eles já me estão a disparar. Não se enervem comigo, por favor. Eu sou uma pessoa muito humilde. É, mano, digo. Oh, mano, são 6 shotguns. Tenho 3 shotguns. Me quer dar uma? Vem à minha beira. Ah. Olha, eu tenho um rifle. Então anda. Só tenho uma deagle, mano. Tá bem. Eu não tenho quase um sozinho, deixa-me ultiar um bocado. Uma deagle eu não os vou matar. Onde é que é isso que vocês estavam a dizer? Dançar. Sei lá. Dançar aonde? Dançar aí. Tá bem, dançar aonde? Dançar a música do Marshmallow, aquela que desbloqueaste. Ui, eu é que sei onde é que ela está. Tá bem, mas dançar tipo aonde? Oh, que tiro! Esquece, acertei o tiro. Oh! Dois tiros seguidos, meu! Isto é muito! E agora falhei com o gajo quieto. Pronto, já está. Ui! Toma uma cobra, para de me disparar, deve deixar que eu não sei que és tu. Não sou. Andem por aqui, se faz favor. Nem sequer tenho uma arma. Ó Zé, não tinhas rift? Tenho. Então anda e despacha-te e cala-te. Deixa-me apanhar a arma que não tenho. Oh meu, eu estou sem materiais. Paro! Oh, pronto, está bem. Andem lá, vocês demorem o tempo que quiserem. Ninguém vamos matá-lo. Anda cá, a cover. Bom. Bom hotel. Tenho arma. E o outro? E do outro bolas? Demorem um bocado. Ah, demora. Não venham. Agora já vai finalizar. Vocês não eram lá na vir? Nós vamos matá-lo e vamos enrolar-te e vamos suicidar-nos. Ó. Uma cobra que tinha as armas. Está ali embaixo. Mentira. E era uma M4. Vamos. Que porco. Vocês demoram um ano e meio a vir. Ele está ali naquela casa, à esquerda. Já ouvi. Era bem feito mamaço. I am a 69. Eu fiquei sem materiais. Claro que senão eu matava esse gajo. Ele é noob, Zé. É por isso. É por isso que. É por isso que ele ia dizer, é por isso que tu morres. Claro, sem materiais. Oh, mano, mandigo, e é por isso que tu és novo, Zé. Oh. Ei. Boa, Zé, esse tiro 18. Oh, boa, Zé, pronto aí. So, oh, agora dancem, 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 dancem. Isso. É. Chupa boi. Dá-me balas, faz favor. Vamos matar-nos, mano. Yeah, matem-se. Espera aí, uma cover. Vem para aqui. Vamos só ganhar mais vida. Vai para ali, vai para ali. Para cover, gasta os teus materiais. Estou tudo lá. Vai lá para o cima. Vai lá para o cima. Não!
Mas que eu quero gastar os meus materiais. Ok, tchau. Boa! Espera aí, uma coisa. Boa! Aí, meu, tô lá. Boa! Aí. Ó, Zé, tá quieto, meu. Conha-se. Pô, esquece não. Pô, não tenho materiais. E para que é que precisas de materiais? Para me matar. Já chega isso. Atiras-te para aí duas vezes. Boa, indo para o lobby. Ei! Ei! Vamos fazer um X juntos? Nós todos contra o. Ah, pronto. Porque tens medo de perder contra o Zé? Tenho. E contra mim? Oh mano, é cara de Max, não. A cara de Marshmallow, o que é que tá? Já foi roubado ele, tipo. É mais ou menos. Tipo, ele não parece o que é. Ele não parece o que é, este Zé. Eu curti o Black. Eu não. Com o. Como é que se chama? O barulho da Scar. Voltasse. Oi, Souza. O Alex pode jogar connosco. O Alex pode jogar connosco. Pode, pode, obrigado. Sim, Alex, pode. Podes. Eu não vejo mal o meu vídeo. Mano, o Alex tem 178 subs e não tem nenhum vídeo. Não, Simão, mostra-te. Cratera empoeirada. Olha aquela sininha. Tá bem. Isto é um pão. Já fizeste aqui? Não, nem sei como é que é. É só dançar no lago, tipo. A dança de marshmallow. Oh, tá bem. Em qualquer sítio? Já. Só que tem que ser lá no laguinho. E aqui? Aqui é em cima de uma sininha, peraí. Oásis, um oásis do caminho mesmo. Não se botariam lá. Ah, já sabe onde é que é. Onde é que é, Macover? É aqui, olha, em cima desta cena. Não sei se é aqui, mas deve ser. Olha, o Simão, aproveita e dança aqui em cima. Tá bom. É uma missão. Eu já dancei aqui. Mas está bem, eu danço aqui. Acho que já danço aqui. Pronto, mas onde é que é para dançar? Eu só sei que é aqui. Podes dançar em qualquer sítio. Não é. Olha, afinal não tinha nada para dançar daqui. Obrigado. Ah, já sei. Track Oasis, talvez. Eu já dancei, Simão. É em qualquer sítio? A dança no lobby é diferente do que a dança no tipo. No game mesmo. Ouviram? É em qualquer sítio. Já. Ok. Olha, está aqui um balão dourado. Já coisei isso. Eu não. Balão dourado? Mata é tudo. Sabes, tipo, se o teu inimigo sim, matar. Sim, não, deixa não dá para matar.
Calma, Tizão. Tu és burro. Não dá, mano. Uma vez fui atrás de um balão e estava um gajo, ele tipo parou e não dava. Esse aqui não dá, mano. Então, obrigado. O que é? Xunga. Não é Xunga, é para tu. É para tu aprenderes a ir já a outros balões. Mas o que é que é? Aqui não dá. Ah, ok, pois tem de ser aquela dança. Ah, onde é que tá? Onde é que tá? Já está? Já andas em um pé de tal ali que eu nem vou buscar, acho. Não, vou buscar. Está aqui uma nova shotgun. Quem quer matar de aquele azul? Oh, mano, fonha-se uma coisa. Espera aí. Agora não. Agora estás tempo da noite, Fortnite. Oh, já morrer. Quem é? Está quieto. Ah, toma uma cova. Vai lá. E só se quiseres, mano. Tem jump pad. Também capinha, tem. Sei sim. Eu não tenho rifle nem SMG, só para saber. Tenho uma rifle. É bem fixe o barulho da picareta no máximo. Boa, Zé, pronto para aí. Incrível. Achas que eu vou gastar materiais contigo, Zé? És mesmo estúpido. É uma cover. Ah, oh, yeah, pois é, uma cover. Não, oh, assim. Yeah, já, tem que ser sempre. Mano, pô, ah, mano. Que finta uma cover que eu te fiz. Bora não. Tchau, Zé. Oh, tá quieto, anda cá, assumo. Eu entro em bom de qualquer forma, não mato. Alguém tem shield para mim? Não. Bora não. Dá-me shield. Todo no peito. Aí, mano, não andas à roda, tu. Não, mano. Dá enjoo. Uau, Zé, dá enjoo, já. Não, para quem está a voar. Olha, eu aqui a curtir uma música. E eu olho para mim assim, mano. Olha, no avião a música é diferente. Está-se bem, Macau, porque este cara aí fica. Não, anda cá a buscar. Ah, don't ui! Quase me acertei. Só faltou quase. Ui, alguém deu-me um de HP, mano. Ui. Um de HP, hã? Quem é que foi o boi que tirou o vídeo ao Zé? Vai já morrer. Bom! Aí tem que. Bom! Pois tem. É que já ouviu o menino a trabalhar. Para quem, meu? Ai, está aqui uma. Mano, vai me finalizar. Há uma cobra. Está aqui dois comigo. Uma cobra, dois de nós. Ui, que tiro. Foi um bocado autista, uma cobra. Sem ofensa, mano. Filha de puta. O quê, mano? Oh, eu me tiro de pau de 23, mano. E vai morrer. Eu dei um tiro de 23. Que é isto? Olha, 7, 17 e 95. Ih, mano, desculpa, morreu à pressa, não é isso? Ah, morreu. Alex, vou te convidar. Força, ainda está com uma cobra a sair da. Uma cobra da linda. Tudo? Não, Alex. Tudo? Não. Boa. Boa.
Não mandas? 69, põe aí, pronto. O rei dos 69. Agora não. Agora não. Agora bora para a cratera. Não gosto da picareta, mano. É bem fixe. Olha, se não era. Tá bem, mano. Vai, que picareta. É só, Zé. Só pode ler. Vais ver. Ei. Não vou nada. Eu quero ganhar, mano. Bora para um sítio fixe. Agora sim, bora jogar. Zé, mete esta skin. Mete esta skin, se faz favor. E tê-la. Olha, faltam 4 tires. Eu vou meter isto. E tu ouves eles a falar. Quem é que está a ouvir música? Oh mano, só podia ser o Zé a ouvir músicas de paneleiros. Eu estava a ouvir uma paródia da Genesis. É, desculpa, não é? Uma cover, não é o Criss-cross. Oh, uma cover. É agora? As mais grossas. É quando ele fica five-color. Eita, mano, preciso aqui dar a categoria secreta. Quem? Quando é que vem a espada outra vez? Não sei. Nunca. Bem, bem. Se ele é o rei do gelo, se ele é o rei do fogo, vai descongelar a espada. Ele vai trazer a espada medieval. Quem? Mas, ouça, o rei do fogo. Perguntou. Já desbloqueou. Ei, mamamacô. Quem? Sim. Pode. Estou sem armas. Tem um marshmallow lá em baixo. Ó, oh, capa. E porque eu sou cheater, mano. Oh! Mano, burrei-me todo! Está aqui um marshmallow que tem SMG, eu estou tipo. Olha a frase, calma. Burrei-me todo, meu. Sabes o que é burrar-me todo? Eu tenho uma. Olha, ele foi-se embora, uma cover. Vem cá. Oh, voltou. Não, ele vai-se embora. Vamos embora, carago! Buguei. Ah. Onde deve ser que é outro? Um gajo, deve ser que é outro. Olha o gajo aí! Vai estar a senhora! O teu senhor é muito estranho, Zé. Não, eu já ando ao pai comigo e com outro gajo. Eu não lhe acertei nenhum tiro, mas... Eu eliminei o gajo. Mano, creio no meu Nemo, ponto de interrogação é. Caraças. Esta picareta também. Esta gajinha também não está a dar sorte. Vou ter de ir. Isto. Yeah, agora não. Agora não. Vai ser às 7 horas do evento. Ah, nunca costuma ser. Às 5. É como... Olha, há dois modos a dança do marshmallow. Há este. Uau, Zé, novidade. Agora não. Há três modos. Há este e há este. Uau, não. É muito raro, não. Mesmo a dizer que o evento de marshmallow vai destruir o parque agradável. Olha uma cena, esta skin não devia ter o glider e isso, eu ter recebido isso? Não. Então vocês gostaram da skin do Marshmallow? Mais ou menos. Yeah. É muito cabeçuda para mim. Yeah, é muito fácil de acertar as snipadas. Yeah. Também sei. Bora Nels, eu detestei a dança Bovin, aquela de 500. Está no lado do Daily Items. Ah, ok. Aquela no seu pescoço.
pescozinho. Está sempre a abanar o pescoço. Yeah. Parece estar com um psicólogo, caralho. É fixe, é metes essa dança e começas tipo a abanar a dança. Tipo, olha bem lá. Alex, pronto. E a marcha walk para... é muito paneleira. Yeah. Oh, do Melo, do Melo. A do Mars, a do Marshmallow. Ah, yeah. É muito paneleira. Yeah, eu aposto que vai haver a dança do Baby Shark. Mas o Sonic sim está fixe. Porque aquilo dá grande psicólogo, mano. É para te brincar, olha se está mesmo ao jogo. Bora lá partilhar a live, escrevam aí Zelin. Hashtag Zelin, bora lá. Hashtag Zoe. Ela é. Oh. Bora Nels. Bora Nels. Ela é. É brincadeira, hein? Ih, vai destruir o parque agradável. Acho que é até que horas? Já é às 19, não é? Não, é às 20. Claro que é às 19. É? Não, não, tens que ir lá tu, tu tens que ir lá. Não, eu quero ganhar. Mas tens que ir lá. Oh, Simão, se fores para lá podes ter a dança, ter a picareta. Eu sei, mas eu quero ganhar, eu quero picaretes. Eu quero é o segundo, os terceiros stats do... Oh mano, eu já tenho a picareta, mas eu vou para aqui, não é? Porque senão... não. Olha, vocês vão para a pista, não? A pista mãe que vem atrás de nós. Ai, nós vamos para o paradise. A picareta até que é fixe. É, ao fazer a grande barulho. Mas sabes o que é que eu quero? É uma coluna. Oh mano, porque vocês não vão para a pista? Já, assim não vai haver luta para ninguém, mas pronto. O plano é esse. Agora não. Eita mano, tipo, já tenho aquela Scar. Ela Scar calendário. É, ué, não gosto de bala de... É uma caraça. Só tenho uma arma, mas é MG azul. E eu não tenho nada, mano. Só tenho uma calendária. Só? Ó Zé, vai correr. Só? Também só tens uma SMG azul. Vai levar no rabinho. Ó, bora para a pista. Depois temos aqui rifts para ir para a safe. Ninguém te perguntou nada? Ai, é Zé, estou sem uma sniper só para ti. Quem foi o autista que usou o rift? Fui uma cobra, quem é que eu ia dizer? Tem gajo aqui à fight em retail. É bem ou é? É bem? Mano, é que eu não tenho arma. Não são separadas, eu tenho uma. Bora não. Tipo, anda aí um anel de avião. É, ué. É uma cover. Não, deve ser daqueles gajos que não tem vida. Não, por acaso não sou, por acaso não sou. Eu estou a brincar. É, ué. Bora não. Tinha que me matar de couve branca para vir viver. É, ué. Ei, dá-me uma bala, dá-me bala. Dou-te coração. Está-me tirando? Eu tenho tá-me uma. E quem é que perguntou alguma coisa? Está-me tirando. Tem aqui mesmo 4, senão. Está-me tirando. Está-me tirando. Olha, está aqui uma sniper pesada, se alguém quiser. É, ué. Ei, dá-me mini, senão. É, ué. Oh. Deixa-me bala. Só tenho uma.
cobra, um boi. Os meninos. Estou em mim. Que é do baú que está aqui? Oh Zé, estão aqui os minis, vou deixá-los aqui. É, ué. Aqui está-se um bom baú, tipo, meio lagado. Olha ali um avião. Olhem para os rifts. Foda. Dei-me ao sniper. Não dou. Há sempre um baú aqui meio lagado. Ué, tens armas. É, ué. Andem para aqui, para os rifts. Ouviste, Alex? Tens armas. Está aqui gajo em retail. É, ué. Oh, dá-me... Matei. Oh, dá-me ao sniper. Olha onde ele já foi, capelinho. Eu vou segurar estas. Oh, mano. Não estás a usar nada. Ai, ai, bora usar rift, bora usar rift para retail, bora usar rift para retail, onde ele está a sorte. É, ué. Estão ali a curar-se. Anda lá com a pressão, podem ir com a pressão pressionar. Eu quero ao menos um que venha comigo. Estão aí já. Eu não sou gente. Estão ali a construir, já viram? É. É, ué. Vou mandar granadas. Eu acertei uma snipada, não, e ele morreu. Só que depois o amigo da salvou, acho. Matei granadas neles, sem querer. Mataste? Uma cobra vai morrer, aposto. Já vai dar soro, uma cobra. Não morras com este gajo. Olha para isso, que é um gajo, tenho três para mim, anda. Ai, porra. Ei, que pato. Oh, deixa-me o outro zoom, eu quero essa... Ah. Nem banhas, foi o do gajo que eu matei. Pá, quando? Olha que eu dou resquito, se eu preciso. Estamos aqui fendo. Deixa-me usar um deck nap, peraí. Uma cobra, tens aqui medikit. É, ué. Uma cobra. Já me deram um mic e tudo. Vou lá fenda. Oh, vou ao sniper, Alex, tem. Matei aqui um gajo, gajo até ficou um micro nas balas. Deram-me um micro nas balas, não. Que balas? Alex, tem balas de balas. Balas de quê? Yeah. Esse porco rouba tudo. Que Alex, não pode falar. Queres balas de quê? Que eu tenho muitas. Sniper. Shotgun. Anda cá. Ah, shotgun não tenho, desculpa. Shotgun é a única coisa que não tenho. E balas de SMG? SMG? Eu posso dar alguma. E algumas sniper. Sniper? Dá-me algumas sniper. Dou. Prontos. Dá-me algumas. Então dá-me balas disto. Oh, tá. Só te posso dar estas. Querem usar a fenda? Espera. Oh, deste-me uma. Oh, é. Não devia dar mais. Vou usar a fenda. Já vi. Para onde? Tá safe. Safe. Depois não sei se procurámos gajos. Mas veste como me fizestes? Meteste-me com o carro lá. Olha como é que eu estou. Estás agachado? Não, olha onde é que eu estou. Estou a levar-te para vocês. Já, nós estamos em... Mano, que grande bola de sol. Aí alguém que estava tão sonoro do caralho. Sou eu. Estou para a queda. Scar. Já tenho um. E preciso de balas de secar também. Mano, é que eu balas de choque. Pede apoio natal. Deixa-me ver, gestor e uma cobra, não foi capaz de te knockar. Ai não, te knockaste esse gajo. É um Eddie de 2x3. Olha uma cena, vieram 3 para mim. Anda ali pampa azul. Capunho, eu tenho que ir lá. Bora ali. Oh Simão, chama a pampa, só tenho uma tática. Vou trocar pela pampa por aquela. Quantas balas é que tens? Ha! Eu troco a pão pela nova shotgun! Tem outra nova shotgun? Estão a disparar de avião. Ah não, é uma cobra. Oh, dá-me balas. Tá assim, não. Dou. Pé da Pai Natal. Quantas é que tem, mano? Eu tenho 100. Oh, dá, eu tenho 36. Pé da uma cobra. Ele dá. Oh, mano.
Tá bem, Zé, anda cá aí nos shorts. Bom, anda uma cor. Tá aqui, não, Zé. Tá. Onde é que tá? Tá brincando, não, não tem nada. Eu tenho gajo ali já, já os vi. Entra aí, entra. Eu vou entrar. I'm going to do that. Entra. Onde é que eu estou? Mano, vou chegar como na última hora, mas não é fácil. Será que estamos a já sair? Ah, matei um. Vai, miúdos. Roubaram-me aquilo. Estão a 16. Oh, mano, vocês não vão curar? Olha o teto. Quero balas de shotgun, mano. Também quero, o Zé dá mica tudo. Como é que estão? Eu tenho 3. Eu dou-vos, eu só estou a pegar os números. Então passa, posso passar. Boa, Zé, deixa isso editado. Aos distos de pelinha. Eu ia deseditar. Uma cobra. Então dá a cobra. Dá balas, Zé. Uma cobra! Olha, então estou a 10 de vida, tá? Dá-me por chefe. Toma, Simão. Estás aqui minis. Oh, estão aqui boiada minis. Quem é que tem kit? Quero falar nos escutados. Alguém tem kit? Dei 35. Uma craca outra vez. Cuidado, ele tem sniper. Bem. Eita, mano, temos que ir para a safe. Pega no avião. Tem aqui 4 minis. Oh, uma cobra, fonhas. Cuidado, uma cobra. Oh, mano, eu estou a 10 de vida. Oh mano, tens balas de shotgun? Não. Olha, também não tenho nada. Um que já está a sword, estão os dois. Está um a sword. Olha, não. Estão a fight. Love all right. Boa. Agora não. Morri. O avião. Aqui um gajo. Não há avião, não há nada. Tem aqui avião. Oh não. Tem aqui avião. Eu tenho fogueira. Vou usar o avião, porque eu estou bem sordo. Espera aí, eu estou tristíssimo. É. O avião está a 5 de vida. Pois. Por isso mesmo é que eu vou já. Uma cobra, foi fugir para nós dois já. É, eu fico a 10 de vida, burro. Caga em mim. Oh burro, estou à tua beira. Como é que estás? Se eu tivesse curas ia ajudar, mas eu não tenho. Estou a 14 de vida. Eu tenho gajo ali, meu. Foda. Olha que gajo anda. Uma cobra, revive-me. Vamos-nos revivendo. É. Revive, uma cobra. Estou atrás de ti. Eu não vou conseguir salvar. Olha, encontrei uma medkit, vou usar. Sério, mano. Não dá, Zé. Uma cobra também vai morrer. Preciso. Uma cobra, anda, rápido. Vai nada. Estou cheio do outro, mano. Vou curar-me. É que eu ia estar revivendo, mas não consigo. Não consegue nada, não. Acho. Fica aí, Simão. Aguenta aí. Podias ter esperado, Simão. É, podias ter esperado. Também morri. É que eu estava mesmo atrás de ti, eu estava tipo 1 metro. Também morri, Zé. Sabes quanta vida que eu fiquei? A 11. Se eu esperava por ti, morria. Se esperavas por ti, morria. Era um segundo, eu sei que tirava. Era um segundo. Estavas bem longe de mim, Zé. Eu nem vi. Eu estava a tua beira, eu estava com balões. Estavas. Oh, mano. Oh, Zé, eu vi. Eu vi, se eu estava à tua beira. Olha, estou a ver gajo. Simão, preciso de ajuda. És tu, meu. Tu aí. É que eu não tenho nada para chegar à tua beira. Ai! Eu não tenho nada para chegar à tua beira rápido. Ih, o Marshmallow que me matou. Olha, eu vou tentar matá-los. Vou tentar matá-los, que se lixe. Anda rápido que eles são os dois knock. Deste-lhes knock? Dei a um por mim. Bosta. Vou dar pressão, vou fazer pressão.
Cada vez que está. Já estou. Dá 30 já. Mas vou morrer para a safe, olha lá. Vem, dança, dança, não dança mais. Ganda Simão, mano. Toxic. Joga com sub já. Quem é que está a ver? Ó Zé, fogo, olha. Ó Zé, sabes que isto dá. Panache. Dá nada, mano. Dá. Tem direitos de autor, ó burro. Que dá um ano, ou dois, ou três, ou quatro. E o que é que tem? Dá mesmo. Está tudo. Ó, continuo sem balas de shotgun. Bora, Nelson. Tem que ganhar, hein, Nelson. Mano, sabes onde é que está a terceira chave do Rei de Fogo? Que é? Eu vi. Esse cagou, hein. Olha, tens um gajo a fechar para o teu lado. Ah não, parecia. É, ué, ali está lagado. Ui! Outra marshmallow, foi. Ó! E morreu! E morre. É, não, senhor, não é acredito. É, eu não acredito. Oh, mano. Esses gajos. Eram boas, ainda acertei uma snipada, não. Três marshmallows e um smog, cara. Vamos noutro. Foi a grande snipada que acertei por acaso. Bora. Até me correu bem, Zoe. 6 kills. Bora. Eu estou vendo o net 5 outro estágio e 3 de Rei de Fogo. Olha, jardim. Oh mano, a skin do Marshmallow vira um mod no jogo, fogo. Ai não. Jesus. Oi, mas tu chegou quando nós fizemos aquele vídeo? Oi, mas quando nós fizemos aquele vídeo para dos squads? Olha, alguém vai ter de sair, o Cici quer jogar. Tipo, eu estou a fazer em rotação isto. Quem é que sai? Era Nelson. Ouviram? Yeah, eu ouvi. Não sei, mano. Tu é que sabes. O canal é teu, mano. Alex, não te importas? Quem eu? Yeah. Não. Ok. Então depois eu tiro do grupo. Sim, espera um bocadinho, ok? Foi dentro desta partida, não é? Não, já viste o meu vídeo? Não.
skins do teu canal não vale um coa, Zé. Não vale um coa. Oh, oh mano, eu comecei tipo. Estou a brincar contigo, meu. Viste dois, viste as skins do Fortnite. Zé já ia dizer. Não, não o quê? Estás-me a chamar olhudo? Não, já eu vi, o Zé. Eu vi o teu vídeo, Zé. Tá, eu sou inscrito. Yeah. Olha, mas. Ui, Alex, muito fiel! Hã? Aquilo é um jogo? Olá, caralho! É. Já. Yeah. Eu vou ir a escapa também. E tu jogas aquilo, é? É. Mas... Não sabes o que é da WWE? Pronto, morri! Vou deixando-te, rei. Esquece, olha. Oh, há uma cobra. Oh, mano. Sim, é? Sim, mas não sou pegado. Oh, uma cobra. Já jogaste com Ciso? Já, já. Ciso? Com Ciso. Só o gajo que nos deu uma bala. No cortinho. No criativo. Aquele gajo que joga bué. Que entrou na nossa live. Depois tivemos eu, tu, Zé, visto a jogar contra ele. Oh, se não me... Então eu já vou, mano. Traz. Aqui um gajo. Tá aqui um também. Marshmallow, morreu. Este Simão, mano. Joga muito. Ah! Até que vai morrer. Oh não, não vai não. Tu vais dar-lhe um headshot que nem vai ser bom. Manda gestor, eu só tenho uma double pistol, dei-lhe um tiro de vida de 44. Ao meu lindo. Quem morreu, Simão? É, mano, não jogamos a minha pistola. É, ué. Perdeu dano de queda, hein? É boa. Vai morrer, Simão, esquece. Eu não tenho pump. Se eu tivesse pump, eu estava a matar o gajo. Deixa eu lá. Eu não tiro 44. É, ué. Não usaram o meu, pelo menos. Obrigado, mano. Capunha. É, ué. É assim que se joga. 10, tu ficas lá acampado. Os gajos hoje já me pedem tchau. É, ué. Quem é que está a comer? É, que achas que é? Uma cobra. Que é? Ah, ué. Pum! Eu agora acertava. Dava-me 5 cores cada um. É o bicho mesmo, hein, doido. É, ué. E morreu. E morreu. É. Dê-me assim, mano. Você tá me tirando? Ei, fica aí, parece. Joga mais, já tô vendo. Joga aí. Ai, ainda lhe dei 40, ainda lhe dei 80 e tal. E morreu. E morreu. Thank you.
Oi, bebê. Olá. Oh, agora vai ser o win fácil. Oh, sim, de outra vez os dias. Não, tive mesmo que sair. É o facto não dava, vou por um. É, ué, tem que. É, ué. Chama por. Espera aí, vou sair. Mete 3. Já me deu 3. Mete 3. Zé, tá aqui, Zé. Gostaste do marshmallow? Não. Tem boa gente hoje, olha. Boa gente. Muito branca. Já nem para onde. Ok. Eu vou para este, para a casa moderna. Eu vou para esta aqui que está marcada. Para esta que está marcada. Vou para o outro. Que merda. Vem aí. Eu acho que vou entrar no Zep. Não. Tá só com alguém. Ui, que parado. O que aconteceu agora? Oh, Cis, vais ter calma. Podes ter calma, Cis. Uhum. É que eu ainda queria fazer umas kills. Eu deixo. Não dei gajo, velho. Oh, velho. Oi, ponta azul. Todo. Olha, os trios valem para quê? Normal, squads, acho eu. Squads? Ok. Deve ser. Ou só. Só uma pump e uma tática de uma pump e uma tática de cobra. A mim, olha, agora sei uma SMG. Mas eu nem sequer uma pump tenho uma tática branca. Eu tenho uma pump azul, uma AP90, que vou ter agora. Uma M4 branca. E não reclamo porque tenho salto.
Amanhã vais ver o evento ou assim? Se estiver em casa. Pois sei que vais ver em casa, mano. Vais fazer live? Se estiver em casa. Se calhar há pessoas que não vêm e têm que assistir por assim. Evento Marshmallow. Tem que matar de cover, se tiveres, né? E bonecos não. Tá de cover azul aqui. Tem aqui uma SMG. Oi. Daquelas. SMG branca. Lá em baixo. Okay. Alguém está lá, está aqui uma palm verde. A sério? Alguém está lá minis? Não, mas vou agora levar. Leva, vem aqui à casa pegar a palm. A ver da palm tem lá minis. Aonde? Que vou levar 10 a todas. Mas tens de dizer aonde, então espera aí, né? P90 lendária, está aqui no P90. Olha, nova chega, pô, está aqui uma pampa azul, estou a ver. Onde é que está a pampa azul, tá? E estão ali os meninos, em cima, na parte de cima. Tudo tudo, mano. E agora passei. Acho que o meu jogo mais burrado. Eu acho que foi das primeiras vezes no jogo anterior assim. Que eu tinha apanhado uma Scar no início de jogo. Aqui, bonecos neve. Já estão a botar a formação aqui. Já. Eu tenho que tirar uma raiva, eu não faço branco. A minha é uma capa lendária. E aí, mano, eu ia parar para a porta. Aqui um biga. Está ali o quê? Big Shield. Está marcado no mapa. Já vi, já vi. Olha, tens aqui uma P90, ó. Assim. Não jogo disso. É dizer que não é spa. Não leva a SMG. Não levas a SMG? Não pego nada. Não pego nada que uses os balas de pistola. Só a pistolinha pequenininha. Tô dando-nos as balas. Eu não preciso, tenho já. Eu digo, não é de gostar de ser... Olha, tem aqui gliders que eu vou levar. Eu não é de gostar de ser spammer, é tipo... SMG. Quem é que está a mexer assim com o rato?
do teclado. Espera aí, deixa-me só assinar aqui um gajo. Olha, ninguém luteou este prédio. Não é de estar lá aqui em bola no dourado, se não me engano. Tem aqui uma scar, se alguém quiser. Silenciada. Epá. Ei, mano, gobi. Querem tentar ganhar o jogo com 0 kills? Ei, não. Bora ganhar. Ei, não. É que isso é muito difícil. Eu quero ganhar, meu. Onde é que está, Scar? Está no segundo andar. Apesar que me deu muito mal de material. É o meu gajo. Só se for tipo. Por um noob, vamos trollá-lo. É picareta aos três. Olha, já estou com 6 minis. Tem aqui mais uma Scar silenciada. Onde? Aqui. Eu queria uma normal, mano. Exatamente aí. Eu já estou a levar 6 minis e um medikit. Olha aí, ground ou vocês querem ir para aqui? Tá-se bem, embora. Ou vamos para a maior? Como é que vocês estão de materiais? 600, 241, 205, 91, 800, 100 e 25. Está aqui outro big. Alguém está a levar bigs? Não. Ou slurps? Achas que vale mais a pena levar bigs do que 15 ataduras? Olha, mais uma silenciada, pô. Olha, está ali gajo da fight, querem ir lá? Querem ir lá? Siga. Já ganhei. Ah, zero. Yikes. Estou no air grande de toda a gente. Ah não, da punha. Não? Oh, mamãe, uma. Zé, vou-me atirar. Ai, eu falhou, que sorte. Zé, se conseguis vir aqui abaixo? Eu estava no ar grande deles, só que eles estiveram a destruir até agora. Anda, Zé. Vem. Oh, o avião está bugado. O avião vai dar dano. Vai ajudar o Cici, vai ajudar o Cici agora. Vai ajudar. Mano, falou que tá aqui um avião e o avião. Tá senhor, tá senhor, em cima, vai, rápido, vai, em cima, vai, tá vai, cá, amigo. É só partir o chão. Parte o chão. Não, a madeira. Madeira. Atrás de ti, descer a montanha. Oh mano, quantos gajos é que estão aqui? Oh meu. Eu levei um tiro, ah, no céu. Só cá em cima, dá-me revive a mim primeiro, tá mais gajos. Vá lá, eu estou escondido. Tenho menos vida, só vai lá salvá-los. Está aqui gajo, mano. Não consegui salvar, vem aqui. É, GG. É bem. São muitos gajos. Quantas equipas é que estão aqui? Anda rápido, desce. Não, está aqui um gajo. Ah, ok. Ah, estou morto. Dano. Pode salvar. Eu estou bem. Eu tenho 2 minis para ti.
vida. Ele nem um gajo. Não. Há aqui um médico. Tens balas de rocket? Aí está aqui baixo. Tens balas de rocket? Ah, senhor. Onde é que ele está? Ah, mano, não mamei. Um dois. Um está menos 105. Tem 19. Ei, mano, não tens balas de rocket. É esse, bem. O outro não sei, que eu não. Este gajo era muito burro. Tem mais material aí. Eram muitos, não, parecia que estávamos a jogar screens. E olha aquilo. Ih, mano, olha o Star. Não jogámos muito mal. A cena é que ele. Se houvesse uma team, nós conseguimos sobreviver. Ei, caralho! Já foste. Ai, ai! Ai! Correr também. Pelo menos matei o gajo na trap. O paciente tem marca. Ora, ganha só agora a call. Vai. Simão, já viste a mensagem que foi recebida? De quem? Já viste a mensagem que foi retida? Do saque do Ricardo? Já. Yeah. Bora lá, boa, estou em live. Vamos ganhar esta cena em live. Stream. 7 pessoas a ver, bora lá partilhar a live, bora, bora, bora. Angel King, não falas? É isso aí. Falso. Ok. Eu não sei se tem conhecido e parece que tem a voz. Igual. Também me pareceu. Yeah. Oh, sim, sim, fala. Fala. Oi, parceira. Hoje não vou com subs, mas faço muitas lives com subs, sim. Eu só estaria atento no canal. Bora lá partilhar a live, subscrever o canal e deixar o like. Ok, vai, leva o Roku. Para 10, ok. Pronto, só se isso, fala.
Alô. Agora fala, King. Pois. Ah, é um bocado diferente ainda. Já, yeah, é um bocado. Somos irmãos, amor, com. Oi, Beatriz. Às vezes. São irmãos vocês? Já. Yeah. Quantos irmãos é que vocês têm? Um. Ou mentiroso, já tinha outra vez tinhas dito que tinha um irmão? Yeah. E é ele. Não era ele? É, yeah, só que ele mudou o nome. Ah, está a ver. Eu realmente estava a ver. Ui, sou amigo deste gajo, deste homem. Não me vamos jogar com ele, foda. Ah! Mano, eu estou aqui a curar-me, já estás a disparar, meu. Ah! O que é? Está para aí a dizer? Está a 2 de vida este gajo. Pus 4. Deixei um gajo a 2 de vida, lá no meio. Já vi onde é que ele está. Olha esse. São esses, só vou saber. É isso! Vá, na ra... Ei lá! Foi esse aqui que mataste. Morre. Acertei. Banana? Ah, mano, não tenho material. Oh, mano. Deixa o soro aí. Oh. Deixa o... Partilhem todos a live. Discord. Oh, Cid, quantos anos é que tens? 15. E tu, King? 15. Vocês são gêmeos ou o quê? Já. Yeah. São gêmeos? Já. Yeah. Irmãos gêmeos. Pronto. Não é a mesma coisa, gêmeos e irmãos gêmeos. Mas são mesmo igualzinhos ou são gêmeos falsos? Falsos. Oi, mano, já vejo esse vídeo não. Mandem-me o vosso Insta. Faço. Deixa 10, mano. Qual é o teu Insta? O meu? Simão. Espera aí. E ao mesmo tempo, eu e a gaja preta, a gata preta. Cala. Diz Simão. Underline, Simão Underline. Simão Underline 21, Underline Oliveira. É tipo um bonequinho a tua coisa. Vocês têm os dois o fosso, não tem? Eita. És um João Pedro? Isso. 69 seguidores? Uhum. Ah. Este número é um bocadinho estranho para seguidores. Pronto, tenho 70 agora. Pronto. Tenho 2 pistolinhas. Tenho 100 pistolinhas. Aqui um manel. Mandela? Sai daí. Aqui um manel, Mandela. Não posso perceber Mandela. Tenho uma pampa mais. Deixa para mim. Está aqui, anda cá a buscar. Queres ver longe? Eu levo-te.
não é preciso. Né, né, calma aí. Olha a velocidade que eu cheguei. Tá mesmo à porta, abre-te a porta e pega o botão. Ai, eu peguei na bomba de Slink. Tá gajo. Já sei. Mano, fogo, tu sempre aqui, caralho. Ah, mamei uma granada. Tá sorte. Vai. Tu aí estava full shield. Olha, toma isto, toma isto. Ei, mano, tem gajo do ar. Ah, ok. Oh, vamos combinar uma coisa, anda só. Posso ver um? Anda só a fight. Posso ver um? Eu fui. Eu tenho também. Ah, e tu tens? Então posso ver outro? Tens rockets. Rockets? Não. Sem materiais. Hatch. Oh mano, eu tinha um de madeira. Mataram todos? Falta um. Ninguém tem cura. Eu tenho. Eu tenho medkit. Está aqui. Ah, ok, estão dando medkit. Quem é que falou? O Cis. King. Ah, foi o King. É. As vozes dele são iguais. Aí, baby. Ok, quando shot, jogaste connosco, tu não falaste, não falavas, pois não? Não. Pois, não parecia. Vocês não têm Discord? Eu tenho. Dá lá, Zé. Então, pois, tenta trollar. Eu mando o link no lobby. Ok, chama-me uma cena nas costas. Eu sou teu amigo do Discord, vocês. Não? Chama-me uma cena nas costas do Discord. Vê a costa. Mano, eu queria fazer isso. Tu estás no meu Discord e entra em qualquer sala que eu puste. Eu nunca fiz a ninguém. Ui. Ah, ok, do Halloween, isso não é? Tem aí. Deixem-me brincar. Queres falar pelo Discord? Eu puste para a sala de livestream e do outro rank de YouTube. O que é que queres que eu faça? Ouviste? Entra na sala de qualquer sala que eu puxo. Qualquer sala? Posso entrar na tua? Consegues entrar. Qual é? Na livestream. É, mano, não me dizer. Entra, fô. Entra no geral. Que eu puxo-te. O irmão não entrou. Ou entrou? Dei 52. Mano, eu estou dois aqui. Zé, tá sor, Zé. Tá sor. Isso. Cuidado, Zé. Ah, não, toque, não, toque, não. Zé, salve. Caiu. Zé. Deixa-me aquele menino. Ah, não é assim. Sim, depois eu entro no. Eu mando-te vídeo à chamada, ok? Eu tenho medikit, já pus. Morri para a granada de fumo. E morreste. Fumo? É, a granada de poison. Está aqui um em mim aí. Tô sem mano, balas, mano. Tô sem balas. Estão os dois a sorte.
Sem balas. Tá, suor, tá. Zé, eita, podes vir aqui, podes vir aqui, ele está lá em baixo. Esse gajo estava no. Ele está a revive ao amigo. É isso, sorry. Desculpa. Salva-me. Ele está a dar revive ao amigo. Oh, Cid, diz aí ao teu irmão que foi de Singer. Olha, ele salvou o amigo. Dá-me balas de rifle. Sincero. Toma. Manda reply, manda-te aí de cima, tu ganhas pontos. Peraí. Olha, manda-te e manda-lhe a headshot. Peraí. Oh, Zé, quase que eu. Alô, Aqua! Pum! Oh, mano, deixavas um para mim. Ei, que eu vou dar-me cara. Eu fiz alô, Aqua. Já tenho bandagens. Olha ali, gajo. Está aqui uma scar, Simo. Eu vou madeira. E olha, safe. Eu tenho já um pé, Zé. Agora anda, não, anda para aqui. Tchau. Ah, não. Ui, está ali aqui, gajo. Já vais. Eu tinha dois champés. Vai, mate. Ui! Que é isto, meu? É um sinal para tu ires no fio, vai lá. Tá-se bem, queres que eu vá? Então quer. Bora. E tu, amigo, também. Zé, anda. Mano, se eu acertasse a tirar o mundo para cá. Vamos lá, vou para dentro, sim. Ei, mano, deixa o Vessor. Capunha. Dê-lhe um Ed e dê-lhe 2.35. Oh, mano. Oh! Eu estava a cair e o gajo não me tirou. Eu ia morrer de queda. Olha, está aí dois times. Um tá, um do meu time passou. Não sei se é isso. Acho que é. Eu acho das minhas costas, a sério. Oh, deixei um a 30. Uma vez. Opa, Joaquim. Francis, vou-te mandar a chamada no Discord. Não, entra no geral. Entra no geral. Como assim, no geral? Tipo na sala que se diz geral. Aqui aparece, Cis Discord, geral spam, é isso? Clica em baixo que tem um geral e um micro. Clica no que diz ao geral, está aqui uma Gold Trooper. Geral? Entrei no que diz geral. Tipo, é um geral e tem um microfone. Espera aí. Já estavas cá. Já estás cá. E agora? O que é que és? Pronto, agora já está. Ah, pronto, tá bem. Se me quiseres para te entrar aqui para o teu rank de youtuber. I am rank de youtuber. Stop! Para de sair, homem. Porcão. Quem? Tu.
E eu não saí, isto é que sai sozinho. Não mexas mais no Discord, entendeste? Pronto, está bem, mas. Já estás na sala, amor, com até falar contigo no Discord. Ah, estás. Zé, encontrei a tua arma favorita. Ladrão. Ouviste, Zé? O quê? Encontrei a tua arma favorita. Qual? Arbusto. Badante. Não queres? Não sou eu que me meto boneco na neve nem no meio teu total. Não sou boa. Tenho. Sou... Tenho médico. Oh, Cisi, quando é que fizeste isso? Quando é que fizeste isso? Neste neve no meio de Tilted Towers. Eu estou farto de tu. De tu e esse português, é? Temos teste daqui. Não, da eu disse, estou farto de tu. Já, Zé, temos teste de quarta-feira, não sei se sabes. Não estudos, não. Vocês estão em que ano? Sétimo. Onde é que tem mais gajos? Vieram gajos para aqui? Vieram, matei dois. Provaste alguma vez? Olha, está aqui um gajo, desta casa. Vou disparar para aqui. Casa azul. Não, eu tenho certeza que está aqui, estou arrochando o King. É um rei de jogo. Já mamou 88, Acho que isto é uma scream, calhar uma scream. Mano, estou no 88 já. Vai. Tenho quase certeza que isto é uma scream. Alguém tem balas de rocket? Eu. Não, dá-me shotgun. Deste-me duas só. Foi sem querer. Ele pegou. Está aqui gajo. Estão aqui as rocket, Simão. Está-se bem, calma. Oh, fogo, Cizi. Eu disse para tu teres calma. É, mano, não dá oportunidade a nós. Onde é que estão? O que é que é? Vale-se que há. Rocket. Onde é que estão, Zé? Tem. Ah, como? Espera aí, não ouço, não ouço. Só deste knock, não só. Não. Foi logo. Não tá. Não. Anda, Zé. Eu tenho 3 minis. Cici toma um. Zé toma um. Zé toma um. Como é que se diz o nome? Hã? Que nome? Ok. Mano, bora alguma coisa. O que? Discord? Esquece. Oh, Zé, porquê que não entras no Discord? Falamos pelo Discord todos. Espera aí, deixa eu acabar desta. Quero ir onde aqui? Ora que não, ele é grande. Já estão bem de materiais. Tenho 400. Tenho. Ah! Não pega. O quê? E os bandagens. Ei, aqui. Eu vou atrás de vocês. Onde é que vamos? Ah, sim, mas tem chip da ouro. Hã? Tem chip da ouro. Não. Querem vir aqui? Olha aqui, ali. Bora lá. Já, bora aqui o teu lado. Eu vou cá para o meio. Eu vou de tática ao mesmo. Não. Tática azul aqui. Se alguém de granadas me dar, diz a ele para me dar também. Hã? Diz ao teu amigo se ele vi granadas para me dizer. Se vês granadas, dá ao Cizi. Ele não fala agora, pô. Ele está a falar pelo Discord. Ouvi. Ei, brequei. Ah, tem aqui granadas, 3, 6 granadas. Ele tem granadas. Ele já não precisa.
Ora, tem aqui medikits, alguém conseguiu levar? Eu estou a levar. Estou aqui. Tem aqui minis, se alguém conseguiu levar. Eu estou a levar já 6. Eu... Já estou a levar 6. Está bem, está aqui. Olha, vou usar o vira-vira, ok? Vou usar um vira-vira. Está aqui um avião, a minha ver. Acho que eles estão a rushar. Oh, acertei no avião. Está bem, no avião. No avião ninguém quer. Ah, mano, fogo. É que o meu forte agora está a parar. Oh. Eu paro de repente. Eu estou a ver um vira-vira, ok? Obrigado. O médico. Está ali atrás. Está quieto. Oh mano, está quieto. Não acertei. Já está quieto. Ui, Deagle, em mim. Errou. Oh mano, vale mais a pena levar. Ai não, medic. Tenho já um pad. Ok. Zé, tens traps? Nope. Estou a gravar essa aula no show. Vamos a rushar. Ah, sim. Jogas mais algo no jogo? Jogo tantos. Jogo FIFA, Rocket League, CS. Mas que round, que sense? Não tem round. Não sei jogar CS. E Rocket League? Rocket League também não tem round, acho eu. Não sei, eu já não ando no Rocket League. Ah, pfff. Bué. Tens PUBG? Não, PUBG não. Ah! Tem Overwatch também. Mas tu tens o CS pago ou o outro? O CS pago. Também não. Há CS pago? Existia. Existe. E tu aqui? Oh, yeah, há pessoas que têm. Não, existe mesmo para comprar CS. Olha, eu não te vendo nesse carro. Posso ir de Prime, tu pegas? Se compras o CS, jogas com pessoas com Prime. Se não compras CS, jogas com cheaters. Dá-me a minha. Já tenho uma, fora. Espera aí. Ai, espera, deixa-me pegar um médico. Anda-se. Já entrou? Oi. Indo te parar. Troca de lugar, se faz favor. Tá bom? Queres pôr para aqui? Queres entrar na fenda? O que é que saíste? It's in grey. Entra aqui, Eze, entra aqui. Não dá para entrar. Dá. Entra, caralho. Agora saiam, está aqui o gajo. Estacionamento por água. Estou a rochá-los. Estás sozinho. Vais morrer. Se vocês virem, não. Estão a puxar atrás de vocês, atrás, cima, atrás. Para onde? Está no chão. E os gajos estão todos aí no chão. Ou que estão cá dentro. Já, estou cá dentro. Tens lança-granadas? Tenho. Já sei que eu tenho. Acertei, matei um. Finalizei. Ah, está aqui um. Aqui, não. Dei-lhe uma aqui outra. Bem. Temos rift para vazar. Temos rift. Deixa-me usar 2 minis e levo o resto. Ok. Oh, tenho médico, Simão. Tá bem, mas usa a fenda.
virar para aqui, para esta montanha, ficamos já aqui. Tá-se. Ei, mano, temos arquivo. Eu tenho. Matei o gajo com lança-granadas. E dei o Ed a brincar com mim. Eu vim estar a brincar com a minha face, que eu tenho zero kill. Ou outro, eu tinha-lhe dado uma que a outra. Tenho o John Pad, se quiserem fechar em ordem. Guarda, guarda, guarda. Alguém tem muitas traps? Alguém, yeah, alguém tem traps, tenho zero. Tá, eu não tenho nenhuma também. Tenho uma pereira só, e um John Pad. Ok, não tenho nada também. Oh mano, que bosta, fogo, zero kill. Oh, eu também não tenho muitas mais. Isto é uma ofensa para a comunidade Fortnite PS4. Eu estou a desiludir toda a gente. Claro. Já yeah, é normal, mas... Oh, o Cizzy nem avisa, vai embora sozinho. Eita, mano. Em calma. Estamos a surgir. Cizzy, nós estamos cá em baixo. Já, yeah, vem-me tocar. Eu estou cá em baixo. Depois anda aqui abaixo. Teu irmão saiu, avô, não sei. Ele é asiado. Não, eu já esqueci isso, não. Pode ir, pode ir. Já, agora. Não querem andar tipo daqui de avião para procurar gajo? Não, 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 não. Querem já sair? Quando é que o avião não tem muita vida? Larga o avião. Vou tomar o celular. Ei. Olha a cara aí. Estás-me a prender, meu. Alguém vir com um suíte ali. Eu não vou fazer tão alto, senão se não se... Fiz 3 andares. Também. Tá gajo, já vi um gajo. Oh, oh, acertei-lhes daqui de que é outro, 52. Estão lá no campo. Olha, direita, what? Como é que eu acertei este tiro? Vamos esperar para eles estão dentro, olha, ali naquela porta. Eu estou. Não, eles estão ali embaixo, tem gajo em baixo. Ali, olha. Está ali um gajo dentro daquela porta. Oh, acertei-lhe 50 e que tiro de que eu está. Oh sim, mano, vai ser snipado. Oh, e que sorte, mano. Deixa a snipada. O gajo está a apontar para aqui, se diz. Está a apontar. Não quero ir rushar. Não, deixa-os vir rushar eles a nós. Nós estamos no airground. Eles estão-nos a tentar destruir. Cuidado com as pelas costas, não devem ter gajos pelas costas. Cuidado que os gajos vão nos derrubar e vão puxar. Estou aqui a rushar, acho. Não, não, eu estou lá embaixo. Não, não, como vocês a conseguir rushar. Oh! Ih, acertaram-me no ar. Dá revive, dá revive. Protege aí, protege aí. Eu tenho menos. Eu vou me curar, tá? Oh, eu tenho já um pé depois para nos pirar. Como é que ele tá? Tá surdo. Estou no ar grande. Só que estava a saber onde é que ele tá. Bem, obrigado, mano.
Eita, que a minha TV vai se desligar. Podem vocês. Zé, medikit, medikit, Zé. Só tenho um. Tá ok, toma isto. Bebe dois. Ai, oh mano. Bebe dois e dá a mão. Sem gripe. Cuidado, os outros gajos estão aqui em baixo. Estão no campo. Zero kill. Já bebeste dois? Deixa que eu levo outro. Alguém tem recursos? Não. Eu, pelo contrário, não tenho nada de recursos. Eu tenho, só tenho 400, ok? Vou levar esse cara normal. Compensa mais levar o lança rockets, não compensa? Ó Zé, não queres ajudar já o pad? Já. Olha, anda cá acima. Usa aqui, usa aqui. Usa aqui. Manda para ver o Cis. Olha, estou no airground já, já estou no airground. Tentaram um sniper. Tentaram um sniper. Olha, vou ficar aqui neste... Os gajos estão de sniper. Vou-me curar, ok? Olha, eu estou-me a curar. Ah, os gajos estão a ser puxados, bora. Quantas equipas é que estão? Eu temos que ir para o airground se queremos ganhar isto. Estão ali mais gajos no fundo. Gajos AN. Ah, mano, eu sempre que é para mim. Oh mano, fonha-se. Ninguém tem balas de rock. De rock é tipo pump, shotgun. Tenho de rocket 8. Ok, dropa aí, Zé. Ui, ele está com a cabecinha. Dropa, Zé. Obrigado. Tens aqui mais ainda, que eu ainda dropo. Oh não, não me dropei. Deitei um abaixo. Deitei um abaixo. Foco, Zé, prendeste. Aí que está aqui um. Dei um. Ajudem-me. Estou aqui, Zé. Está aqui um. Zé. Está soro, está soro. Onde ele está? Está aí a soro, Zé. Oh, usou o Fenda. Um deles usou o Fenda, meu. Aí ele está bem soro. Pois está. Ih, ele tem paraquedas de marshmallow. Olha isso, meu. Eita, estou-me a tentar acertar. Ah não, eu fiz. 6 minis, x. Ok. Bora para o país. Bem, o outro está ali a fazer basezinha. Deve uma lança-granadas. Ih, Jesus, ó Cid. Cid está com 9 kills. Zero! Caralho. Sou melhor, não? Eu estou com 3. Ai, passou ao lado. Bem, jogar. Perdeu o airground, o beijinho. Ele vai destruir. Dá aí. Está surdo. Está muito surdo. Bem. Mano, tecnicamente esta kill foi minha. Eu tirei-lhe 100 de vida. Olha, ui, 100 não. Olha uma cena fixe. Agora aqui aparece quantas kills é que nós temos. Já, as kills da equipa. Duas. Mas está mal. Eu tive 0. Ah, já, eu tive 2. Carregamento ao Cis. Não carrego, só puxo. Isto foi um carregamento daqueles. Então ao Zé. Oh, eu deixei o último sword. Olha, eu deixei um que o Cis e matou também a sword. Ei, ok. A dizer que nós ganhámos e tu saíste a partir. Oh mano, eu não tenho skins pro, vocês é...
tenho este já nem é pro. Não estou a conseguir para o pro. Isso é que eu te chamo, sai e entra. Quem é que tem um cão? O Zé. Oh mano. Vocês têm quantos anos? 12. Não, 13. Estamos a fazer 13. O Zé já tem 13, eu estou a fazer. Estou quase a fazer. Ei, tenho que entrar no grupo de Discord. Espera aí. Oh, sim, se eu te mandasse o Zé, a cara do Zé, tu ias-te assustar. Tão bonito que ele é. Ele é lindo como o sol. Ninguém consegue olhar por muito tempo. Então, gosto comigo. Ok. Dois até. Oh mano, este gajo, ai, sério, deixa o gajo para ir a 10 de vida. Ai, que azia. E eu sinto que tem uma kill, meu, este gajo. Ui, que skin de armas é essa preta? Ouviste? Oh, Simão, entra no Discord, estou a telefonar. Isso. Simão. Sim. Vou desligar o no micro aqui no Forte. É, também desliguei, vocês dois. Só estou a falar aqui no Discord agora. Não, vemos. Não, eu não preciso da moto, eu te liguei o quarto. E quem é que já tem rocket? Matou-se. Cuidado se isso. Mas este. Ei. Dá uma hipótese ao Zé ter uma kill, se isso. Eu dou. Ok. Boa, eu sei. Bora, Zé. Fogo, Zé, ele está a dar uma hipótese, estás aí a acampar. É carrão! Oh mano, tem shield, eu tenho, não tenho shield. Quem é que vai ganhar? Olha, já está a menos de 25, vamos finalizar o posto. Eu estou com granada.
Não, é tomates de tudo, sim. Dás um shield ao Cisio, o Cisio mata-o com o vidro. Quase isso. Zé, tiveste kills? Não. Também não. Pelo menos se entrar uma vou meter kills, olha. Hã? Não é que jogou para a noite, tinha SMG e... É impressionante, Zé, já estás no Brawl Stars. Tô nada. Então, está aqui a dizer que estás online? Nos menus. Eu não estou, eu estou online no tal modo, é que deixa o Brawl Stars de ligar. É, fazendo. Já vou acreditar. É visto o da Double que entrou para o... Que é, Zé? As lives a jogar com o Cis e são muito melhores. Quanto é que tenho? Tenho mais, tenho wins. A dizer que o Cici vai mandar uma sniper. Ai. Ficou só no bairro. Só dizer que estão aqui a fazer duplas depois. Oh, corno! Está quieto, boy! Está quieto, boy! Da punha. Não, por favor. Eu não fiz nada de mal, meu. Qual é a vossa cena? Qual é a vossa cena, mano? Ai, meu Deus. Mano, olha-me este Cis. Muito pro player. Oh, Cis, tu és muito pro player. Um duvido. Também é um bocadinho cagado. Não, é pro player. Mas também é cagado. Oh, Zé, olha que ele não joga contigo. Ai, não estou a dizer que ele não é bom. Olha, ele é o melhor gajo que eu já joguei. Também eu. Tiro. E agora sim, muito obrigado. Oh, o gajo atirou-se lá abaixo. Esse gajo é muito. Acabou com a diversão, mano. Fortnite agora. Meta outra coisa. Se matares, mano. O gajo é novo, Zé. É melhor que o ninja. Zé novinho! O gajo nem constrói. Se não constrói, mas tem shield, não acaba. E mano, bebe rápido o mini. Meu, rápido o mini. Não, não preciso. Ah, já, não precisa. Vou ficar em 99, tio.
Aziado. Tá grande, meu corno. Esta é a minha última, eu só vou ficar mesmo para ver a vitória. False claro. Vou acertar 7 shots, dava 5 cores, depois eles. Mas como não acertaste? Para, Murcon. Pá, meu mano, pô, o gajo não para. Olha, se calhar prendeu contigo. Ui, oh mano, tu és que tipo de carne. Ui, que. 5 euros, tipo. Não, eu era na tirolesa, aquele tiro. Fox. Tu deste um headshot. Scar. Ah! O pezinho dele é cheater, não é? Mano, 2 deals. Ele é mais que cheater. Não é só cheater. Yeah. Sou um morto, faço tarde. Ora, não queres dar algumas dicas como é que se joga direito? Se calhar tens aí o Yuri. Começa a jogar solos. E eu não jogo. Quantos anos sentes? Não sei. Pá, desabordado, não sei. Pá, aí 4. Mas tens de treinar mais os teus builds e mais os teus shots. Quantas é que tu tens? 24. Quem? Quantas é que tu tens? 50 e tal. Folha-se. Eu nem as squads tenho essas. Ah, eu as squads tenho quase 300. Pois, eu tenho 400. Tenho 100 e tal, solos. Quem? Eu. Jesus. Oh, mas eu só jogo uma win por dia solo. Não jogo mais. Faço a minha win e jogo mais solos. É um desafio, tipo, que eu tenho feito. Isso não ganha... E há dias que não ganhas nenhuma, não é? Não, ganho sempre todos os dias, pelo menos ganho um sol. Foda. Vocês dois devem ser. Tipo, qualquer dia... Olha, anda a jogar Fortnite, bora! Tira mais de um valor. Trepo. Estou na trepa. Ai, que tiro foi esse? Oh mano, este gajo. Se querem dar loot, não é preciso virem assim. Estes gajos já têm 8 kills, não falo isso, cara. Não! É impossível não ganhar wins com o CZ. Só se ele tiver mesmo a jogar com muito noobs. Que lhe roubam o loot, etc. Não sei se ganho este. Para o gajo não sei se ganho. Isto para mim já é uma vitória. Já alguma vez tentaste fazer o curso de mundo não? Não, nem sei qual é o código. Também não. Nem tenciono. Isso não tem nada a ver, tipo, fazer discurso e melhor sempre com os outros. Se ele jogasse, ia ser mais de 2 minutos. Estou brincando. Não, por acaso, tipo, o que eu faço no criativo é entro, tipo, faço isso com os meus amigos e fico lá a treinar, tipo, novos métodos. Enganaste, e... ganhas no season com os teus amigos. Sempre. É o que tu querias dizer. Tens amigos mais para o apoio que tu? Neste momento devo ter para aí 2 ou 3, mas... É, é o que foi o ninja. E não queres também adicionar-te como amigo a mim?
cross, vem pump azul, depois fecha pump azul, porque andava só com uma mão. Não, não está assim. Ai, bem. Jogaste Totti. Também. Também. Isso é pular demais. Toinks, toinks. Pois não? Também, se ganhasse, eu ia te bater. É OP demais. Sozinho. Quem vai embora? O Zé. Pera aí, então eu vou sair e convidem. Convidem, convidem. Então. Vamos trios. Ah, tá bem. Convidem. Ah, você comprou o marshmallow. Não comprou nada. Convidem aí. Ouviram? Oi. Convidou ele. Ok. O meu irmão foi a casa de banho. Ok. Vocês dois jogaram a ver do outro? Aham. Uhum. Não consigo muita rede. Sai do grupo e volta. Eu convido. Também não consigo sair. Espera aí. Agora vou te procurar. Vocês estão cheios de skins, fogo. Sim, eu dou. Olha as skins. Quantas V-Bucks é que tens agora? Tenho, vai 1000. Eu tenho 1100. Estou cheio de skins, meu. Isto é tudo que recebo de ouro? Quanto dinheiro é que já gastaste? 600 e tal. Hã? Ah? 600 e tal. Eu gastei 70 à volta disso. Eu só em picaretas tenho mais de 100 euros. Jesus! Mas tipo, em sempre. Deixa eu ver quantas picaretas é que eu comprei. Foi difícil a conta. Uma. Olha, comprei duas épicas, mangostas, pai, 7 azuis e 4. Comprei esta vez, esta está aqui. Olha o marshmallow. Eu nem gosto muito da skin do marshmallow, mas pronto. Não, não curto. Não sei qual é a piada, mas pronto, está bem. Tipo, é muito fácil dar snipadas. Não conta ali uma parte da cabeça. Yeah. Dá para ver o russo ali, olha. Com o plano. Bora.
Qual é o vosso modo tipo squads, duplas ou solos favorito? Ouviram? Rapaz, eu gosto mais de duas. E tu, Ossis? Sei, eu gosto de jogar squads, jogo com mais gente. Eu ganho também squads. Tá aqui gajo comigo, eu não tenho arma. Sai, sai, toca. À porta vais ter uma arma se precisares. Doi, doi. Tens uma tática de segundo andar. Onde é que está a tática? A tática. Ataque. Está ali. Até tem duas. Não custa assim, meu. Não, eu vou morrer, meu irmão, não vamos fazer nada. Hã? Ah? Damos. Ah? Vamos matar-nos. Vou jogar com o meu irmão. Ok. Então bora rushar. Está aqui a gajo à minha vez. Dois, aqui à fight. Mataram. Eu matei um aqui. Se não é de tiro 88. Sniper. Buenos dias. Agora um criativo, gente. Como quiseres. Enquanto esperamos pela loja. Na boa. Quanto tempo é que falta? 15 minutos. Bora. Não sou eu, líder. És tu, Cis. Vamos jogar o que é. É como quiseres. O que é que disseste, Cis? Quando é que eu comprei esta dança? O que é que tu perguntaste? O que é que compraste? Porquê? Qual dança? Deixa eu ver. Dança. Porquê? Sim. Porque é a minha dança favorita. Como é que tens recursos? Há uma pedra que dá para partir. Acho que não é isto, já. Não é isto. Isso é para editar? Isso cá fora, tá? É X1, mano, do alto. Tipo, se mais desse lado, eu vou dizer X1, se tem aqui edita mais depressa. Ah, é? Então bora sair, eu gosto disto. Deixa eu trabalhar agora.
parte do shotgun. Já vais. Onde é que estás? Já passei a parte dos Nightmares à esquerda. Vou descer para baixo. Também estou a descer. A mim faltava 3 segundos para acabar. O teu acabou o teu. Eu não sei se é que eu vou. Eu estou a fazer isto ao contrário, peraí. Queres que resete? Não, mano, bora jogar no tipo no Battle Builds isso. Vai-te volta para se entrar. Mas aqui tem que ser um de cada vez. É este mapa. Convidem-me. Olha para os lados assim, que eu não quero falar mal para tudo. Mas está quase, já acabou o meu. Me falta esta parede aqui. Desta, desta altura. Acho que tem aqui um buraco. Já, já, tem aqui um buraco. Como é que está aí, gente? Já peguei. Falta muito. Os materiais não é preciso pegar. Já são infinitos. É que há um tipo um mapa de. Há uma versão deste mapa que é como está com materiais infinitos. Bora jogar os três, que se lixe. Um para cada canto, um para cada canto. Isto é grande, isto aqui? Oh, um para cada canto. Eu vou para aquele. Isso aí, tá bom, parem, parem, bora. Aí, um, dois, três, começou. Estava a sorte. Para de construir, Marcão.
mais spawn, a fazer loot. Nem foi assim tão mal. Dois, três. Ah. Tentei que é outra. E ele tá cá em baixo, meu. Tinha tirado tanta vida e meu irmão acertou-me. Não vou matar. Hi. Ah, não. E eu contra o chão. Anda lá, se é para andar, opa, se é para porrada. Cuidado para não construir junto à coisa da preta, senão o upper de fracos. Bimba! Ei, Jesus, dois ali, Jesus. Deste bad shot. Oi, acerto tudo. Fogo, estamos só para aprender. Jesus, que susto. Foi sem querer. Oh meu. Um se faz sabor só. Que jetpack, comecei a voar. Oh mano. O que é isto, não? Bimba, ainda não basta! Olha, se eu estou a jogar, diga, vocês me traiar, não é? Não é possível que eu faça os meus nightings. Jesus, o teu irmão constrói-te lá acima, só. Sou eu. Ai, és tu que estás lá em cima. Jesus. Oh meu. Oh!
que outra. Oh, mano. Oi, já sim, estouro. Calma. Calma, calma. Yeah. Pum. É que é só um tigre. Dois não. Jesus, dois da arma. Falta um minuto para a loja, agora sim. Bora, bora, saia, para lá. Bora. Falta um minuto, certo? Vamos para a banana ao pescoço, vai, mete na live a banana ao pescoço. Ah? Mete na live a coisa avançada daquela zona. Isso, mete. Já mudei o título e tudo. Falta 7 segundos agora. Ah, Zé, meia-noite, está roubado. 3, 2, 1. Tim, tim, tim. Troca para o shop. Seguimos a rave e no emote. Ih, Jesus. Continua a aí está a nova dança. E a nova dança é bem fixe. Os gajos. Estes gajos já não tinham saído. Já. Saiu mais equipas, não saiu. Bota mais um bocadinho criativo. Tá bem fixe, está bem. Não quero nenhuma tripla. Não. Só para aquecer mais um bocado. Tenho os meus lados. Já bem. Passa a bola, passa a bola. Toma, toma. Quem é a procura? Isto é que esconde, esconde. Tem granadas de fumo, arbustos. Ah, está aqui. Sou eu a apanhar. Olha aqui, olha isto, olha. Tu! É impossível vocês fingirem de mim.
fui para a sala do meu irmão. Sair 3, 2, 3, 2, 1, 6. Dá-se um poder? Ah? Tipo, ganhas um poder à procura. Ganhas? Oh mano, o que é que estás a tirar a granada de fogo? Ei, ele já está à minha procura! Fora do mapa! Aí, mano, só digo, já passaste por mim para umas 50 vezes. E fora do mapa? Boa! Ganhei. Vamos, ganhei. Vamos com estes dois. Vamos, foda. Sabes onde é que eu estava, Cis? Bota a sua própria. Vou para o mesmo sítio. Uhum, fácil. Anda. Bora, bora. Anda. Vamos. Vou meter-me no mesmo sítio. Onde é que começa o boss spawn? É cá em cima. Olha, encontrei um sítio. Que eu vou ir passar. Estás aqui? Não sou eu, há que sair. Só sei que eu estou aqui escondido. Oh, encontraste-me, feio. Ai, não posso ir a zero, mas não vou te dar fire. Quem é caçar agora? Sou eu. Mais sem jogo. Foi assim tão fácil ao Cid. Vocês não trocaram de equipa? Tá, ok. Quem vai aquecer é que equipa? Dois. Ah, e os outros são equipa 1? Eu voltei para o lobby. Ah, não, mas é, espera, deixa. É para sair? Não, para a central de PT, pessoal. Ok. Já estou. Quem é que estava a rir? Fui eu. Então estás pagando-te o rift.
Não, não entrei. Ah, entraste, entraste. Olha eu aqui atrás de ti. E qual é a pedra que está por partir? Agora já partiu, por isso já não está. É aqui. Só que já não está agora. Eu já parti. É a única que dá por partir? Tipo, é uma que está assim à beira de um tronco. Olha aqui. Consegui... Descobriste qual era? Acho que tem mãe. Tá aqui, tá aqui. Isto, ou seja, é isto. Vamos chamar os atriz. Está-se bem. Leite com cereais. Oi, Hugo Ferreira. Yau. Como é que te pede? Vou trocar de skin. Isso é. Ah, não presta. Ah, é tipo 50-50. Essa é a lança de quanto? 800? A minha? Uhum. 500. Tens quantas lanças compradas? Ah, compradas? Não sei. Nem me pudesse estar a contar. Tenho para aí umas 15. Só tenho 6. O Zizi saiu? Causou bem. Causou bem. Ok. Eu tenho uma conta também de fome. Tem 23 wins. Este é default, mano. Vou andar aqui à noob. I will come. Pronto. Mano, mano, então não consigo falar com ela. Salta, salta. Mas quem é que está a jogar? Eu, meu irmão.
Mas quem é que está a falar? O Cis? Ok. Qualquer coisa que ele precisar, diz. Armas a mais tens? Só tenho uma M4. Ei, destruíste uma coisa. Nossa única hipótese é tipo estar a disparar de longe, os gajos. Tem aqui, tem. O que é shotgun? Não sei, vai dar. Vai para os bombas. Eu vou tentar encontrá-los. Vou tentar acertá-los a longe. Está aqui, gajo. Estou a tirar. Oh, está aqui um gajo. Estou aqui escondido. Está por cima. Aqui. Bem. Eu estraguei-lhe os planos. O gajo queria ficar em cima da escada, só que eu tipo estava no meio da escada. Que é nosso Jesus para mim. Posso? Aham. Tens balas da SMG? Obrigado. Acho que ainda tem mais. Ai! Não. Tá aqui um comigo. Levou 200 e morreu. Ainda lhe dei um tiro. Thank you.
vou acabar a live, pessoal. Tchau.